Quem acompanha o mundo dos famosos sabe que Sasa está noiva aos 22 anos do cantor gospel, João Figueiredo. Os famosos conquistaram o público devido aos seus talentos em suas carreiras artísticas, além de encantar os fãs com a química e suas inúmeras declarações de amor, depois de tantos boatos sobre um possível casório às escondidas durante uma viagem para o México, os artistas revelaram que o grande momento será celebrado logo mais, com os planos a todo vapor. O cantor decidiu tirar um tempo para relaxar em uma praia e aprofundar seus conhecimentos bíblicos. Através de um stories em sua conta oficial do Instagram, o noivo de Sasa compartilhou um clique em frente ao espelho. Depois, ele deu um zoom em sua mão para mostrar o livro sagrado. No entanto, essa não foi a única coisa que chamou a atenção. Seu livro estava posicionado ao lado de suas partes íntimas que ficaram em evidência. Uma publicação compartilhada por João Figueiredo, @ João Figueiredo. Não é novidade para ninguém que Xuxa Manuel é louca para ter um netinho ou uma netinha. Recentemente, a apresentadora confirmou que cobrou Sasa em diversos momentos sobre essa situação. Vale ressaltar que os pombinhos afirmaram que um dia querem ter um herdeiro. Recentemente, Sasa viu seu nome envolvido em diversas polêmicas. Xuxa revelou que sua filha já lhe ofereceu maconha para experimentar e surpreendeu com a revelação. Na época, diversos fãs ficaram esperando um posicionamento dele sobre a situação da filha, mas o ator veterano preferiu se manter em silêncio. Sasa está noiva aos 22 anos do cantor gospel, João Figueiredo. Depois de tantos boatos sobre um possível casório às escondidas durante uma viagem para o México, os artistas revelaram que o grande momento será celebrado logo mais. Recentemente, o noivo de Sasa revelou que avisou os sogros, Xuxa e Luciano Zafir, antes de fazer o pedido, em 7 de novembro de 2020. Vale ressaltar que os artistas contaram a novidade para os fãs apenas neste ano. Participa agora do grupo do TV Foco no Telegram e receba tudo sobre BBB. Clique aqui.